clamor das nações que gritam por paz, clamam salvação. Quem irá em seu favor semear o amor aos sedentos? Quem vai fazer missões? Sará as feridas, levar a palavra em becos, favelas e praças? Quem irá em favor dos povos? Tem alma gemendo, tem vidas morrendo sem conhecer a Deus. Deus te chamou pra anunciar, Deus te chamou pra fazer discípulos. Cristo é paz, Cristo é vida, Cristo é a salvação. Vidas clamam por paz, vidas clamam por missões. Quem ouvirá o gemido das almas? Vidas clamam por salvação. Quem vai ouvir o clamor das nações? Vidas clamam por paz, vidas clamam por missões. Quem ouvirá o gemido das almas? Vidas clamam por salvação. China, Indonésia, Albânia, o Iraque também, Rússia, África, ide pregai a tempo, a fora de tempo. Vidas clamam. Vidas clamam por paz, vidas clamam por missões. Quem ouvirá o gemido das almas? Vidas clamam por salvação. Vai, vai, Deus te ungiu pra ganhar as almas. Espero, vai. Como, pois, invocarão aquele em que não creram? E como crerão naquele de quem nada ouviram? E como ouvirão se não há quem pregue? E como pregarão se não forem enviados? Como está escrito, quão formosos são os pés dos que anunciam a paz. Muitos estão à nossa espera, e de pregar a tempo, vidas clamam por salvação. O clamor das nações, vidas clamam por paz, vidas clamam por missões. Quem ouvirá o gemido das almas? Vidas clamam por salvação. Quem vai ouvir o clamor das nações? Vidas clamam por missões. Quem ouvirá o gemido das almas? Vidas clamam por salvação. Vidas clamam por salvação.